São mais de 860 hectares. Muito café do pé, visto assim, né, do alto. Mas poderia ter mais se não fosse a geada do ano passado. A primeira previsão de safra na Fazenda São Paulo, em Oliveira, no Campo das Vertentes, apontava 30 mil sacas. Mas caíram para 23 mil sacas depois do fenômeno climático. O impacto? 100 hectares já não existem mais. Essa geada, na verdade, ela foi um pouco além do que a gente estava acostumado a ver. Então, como ela avançou muito, algumas outras áreas desses 100 hectares que já era frio, já pegavam um pouco de geada, a gente acabou arrancando e não vai plantar café mais. Agora, o restante da área, desses 100 hectares, 30 eu não vou plantar mais, 70 eu vou permanecer com eles, porém vou ter que trabalhar com poda. Fiz uma poda e vou depender agora do clima novamente, para ver o que vai acontecer nos próximos anos, né? Se essa geada não vai voltar a repetir e trazer esse dano novamente para a gente aí. Significa milhões perdidos, né? Deixou de arrecadar. Deixou de dar um certo lucro para o produtor. Ainda não está tudo perdido, mas a gente deixou de ter esse valor devido a essa geada. A geada e a seca provocaram uma quebra de cerca de 30% da safra aqui na fazenda. Mas como o produtor fez o dever de casa e agora está contando com a ajuda do clima, está bem otimista para a produção do ano que vem. 70% da colheita, que começou no final de abril, é mecanizada. Por dia são colhidos 250 mil litros do grão. A propriedade é uma das maiores do estado em volume de produção, segundo Vinícius. Os manejos corretos também garantiram bons frutos fora da lavoura. A gente trabalha muito com café especial, né? A gente faz aí os lotes de natural, faz um pouco de café fermentado também e trabalha com seriedade no terreiro. Assim a gente tem conseguido aí alguns lotes muito bons. Inclusive, o um ano passado a gente ficou entre os 80 melhores cafés do concurso da CUP-OFF. Esse café nosso foi até leiloado e a gente conseguiu um valor agregado muito bom.